Boa tarde a todos. Em cumprimento à Lei Municipal 5187, de 30 de setembro de 2004, que institui o calendário oficial do município, o Dia do Rotariano, a Câmara Municipal de Bauru sente-se honrada em prestar essa homenagem. O artigo 1º da lei fala que fica instituído o calendário oficial do município, o Dia do Rotariano, a ser comemorado anualmente no dia 23 de fevereiro, no recinto dessa edilidade, com a suspensão da sessão ordinária, que se realizará em data mais próxima ao dia 23, com homenagem aos clubes de serviço do município de Bauru, que fazem parte do Rotary Internacional. Então nós estamos cumprindo nesta tarde essa lei municipal e é uma honra para a gente também receber os senhores aqui. Solicito ao primeiro secretário que registre as autoridades que encontram-se presentes, juntamente com os vereadores da Casa de Leis. Senhor presidente, registramos e agradecemos as presenças da prefeita municipal, prefeita Suelen Silva Rosim, do senhor Murilo Alvarez Alves, que é o governador do distrito, também o senhor Marco Antônio de Araújo, do Rotary Clube Bauru Aeroporto, e também do senhor Luiz Carlos de Melo, do Rotary Clube Terra Branca, né, já estão nomeados, senhor presidente. Obrigado. Neste momento, convido o vereador Dr. Segala para que faça uma saudação a todos os presentes em nome da Câmara Municipal. Senhor presidente, senhores vereadores, permitam-me saudar a senhora prefeita, agradecer a presença, o senhor governador, os representantes aqui dos vários Rotary Clubs da nossa cidade, os amigos aqui presentes que vieram prestigiar essa cerimônia e destacar que é um fato raro nós prestarmos essa homenagem no dia 23. Quase sempre nós estamos fazendo em outra data, porque não coincide. E não coincidiria que a nossa sessão é de segunda-feira. Mas coube ao destino que a data correta, 23 de fevereiro, acabasse sendo a data da nossa sessão e nós pudéssemos fazer esta homenagem, que é uma homenagem que está no nosso regimento, é para ser feita todos os anos, em reconhecimento ao trabalho que os Rotary Clubs fazem no mundo inteiro, em especial na nossa cidade. Os Rotary Clubs da nossa cidade têm uma atuação muito permanente aqui em Bauru. Estão sempre envolvidos em todos os movimentos sociais que eles mesmos comandam ou que nós os convocamos para que deles participem. Atuam na área da saúde, atuam firmemente na área da educação, estão presentes na assistência aos menos providos pela vida, enfim. É um trabalho maravilhoso que é realizado pelos Rotary Clubs. Os nossos são muito atuantes, já demos diversos governadores de Rotary Club, né? Melo mesmo é um ex-governador, não é isso mesmo, Melo? E nós nos sentimos muito honrados em poder prestar essa homenagem. Os Rotary Clubs têm um trabalho que é de aproximação das pessoas, de amizade, de companheirismo, criado lá atrás, lá em Chicago, 1902, estado de Illinois, nos Estados Unidos, eles, desde o primeiro momento, destacaram o companheirismo, a amizade entre as pessoas, como um fortalecimento de uma atuação conjunta. E aos poucos foram se esparramando. Eu arriscaria dizer, não tenho certeza, mas acredito que nós já temos hoje mais de 40 mil clubes esparramados pelo mundo. É um número expressivo, com mais de 1 milhão, certamente mais de 1 milhão de rotarianos trabalhando pelo bem comum.
E o Rotary Club tem uma prova quádrupla que eu admiro muito, porque ela deveria ser adotada não só pelos rotarianos, mas por todas as pessoas. Porque a primeira pergunta, antes de você abrir a boca e falar alguma coisa para alguém, pergunte, é justo? É justo o que eu vou falar? Pergunte, é verdadeiro o que eu vou falar? Pergunte, vai trazer benefício àqueles que vão receber isto? Então, é esse tipo de compromisso que o rotariano tem que acaba irradiando e contaminando a todos nós, que devemos ter essa mesma preocupação de não ficar assacando aleivosias, falando mal dos outros, não construindo, destruindo. Muitas vezes, para nós crescermos, nós derrubamos os outros. Nada disso deveria ser feito se nós fizéssemos o que o Rotary Club protagoniza, o que o Rotary Club se propõe a fazer. Portanto, senhor presidente, em muito boa hora, a Câmara Municipal de Bauru criou esse compromisso de anualmente prestar a homenagem ao Rotary Club em geral e especialmente aos Rotary Clubs de Bauru, que estão sempre envolvidos. Senhora prefeita, pode ter certeza que o que a senhora precisar pode contar com o Rotary Club. Eu não falo em nome do Rotary Club, mas eu tenho certeza que eles dirão isso para a senhora, que estão de pé e à ordem para poder atender aquilo que o município precisar da atuação deles. São pessoas de bem, são pessoas boas, são pessoas corretas, são pessoas honestas, são pessoas, no nosso linguajar aqui, de ficha absolutamente limpa, confiáveis, portanto. E a nossa homenagem ao Rotary Club, então, se faz necessária. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado pela oportunidade de falar. Muito obrigado, doutor Segala. Falando em nome dos senhores vereadores da Câmara Municipal, vou solicitar agora a TV Câmara que passar para a gente os vídeos. Thank you.
muitas possibilidades ao nosso redor. Vemos oportunidades em todos os lugares. Enxergamos potencial em locais inusitados. E quando compartilhamos nossos conhecimentos, visão e conexões com outras pessoas, transformamos grandes ideias em ações. Em comunidades do mundo inteiro. Quando pessoas se juntam, é quando mudanças reais acontecem. Como converter um ônibus velho para alimentar crianças carentes. Ou fornecer equipamentos vitais para os que mais precisam. Seja combatendo doenças ou reconstruindo escolas. Juntos, podemos mais. Nós somos o Rotary. Nós somos pessoas em ação. Junte-se a nós em rotary.org. Neste momento, eu convido o senhor governador, distrito 4510, Murilo Álvares Alves, que vai fazer uso da palavra, em nome do Rotary. Muito boa tarde a todos. Em nome do presidente desta casa, querido vereador Júnior Rodrigues, saúdo também a nossa representante do Poder Executivo, nossa prefeita Suelen Rosin. Em nome dos vereadores Segala e da Chiara Ranieri, saúdo todos os vereadores aqui presentes. Em nome do meu colégio de governadores, representado pelo Luiz Carlos de Mello, governador 93-94, pelo Carlos Adão Biela, governador 2021-22, Marco Antônio Araújo, que será governador do Distrito 4510 no ano rotário 2025-26, meu querido instrutor Márcio Cavalco Medeiros, ano rotário 2011-12, e meus governadores assistentes aqui presentes, Luiz Medeiros e do Vicente Beijar Prado Filho. Gostaria de agradecer a todos os funcionários dessa casa, todas as autoridades aqui presentes. É muito importante esse dia para nós. Realmente, como o Segala disse, ter uma homenagem no próprio dia 23 é algo diferente, quase que único. Nós não costumamos ter tanta sorte assim de cair numa sessão tão especial como essa, com representantes de todos os poderes. O Rotary não é muito diferente. Uma casa de leis como essa exerce o controle externo do Poder Executivo. E o Executivo, aqui representado, realiza as ações necessárias para que tenhamos uma comunidade mais justa, um mundo melhor. É assim que os Rotary Clubs trabalham. Há 118 anos hoje, completamos, nós fomos fundados em 1905, Paul Percy Harris, nosso fundador, e com isso nós tivemos desde essa base sólida, como o Segala disse, companheirismo, amizade e o serviço. Nós fomentamos o ideal de servir nas pessoas e nós acreditamos que o mundo vai ser muito melhor através do trabalho individual e coletivo de cada um de vocês. Nós entendemos que é necessário unir forças, porque há 118 anos nós unimos nossas habilidades e conhecimentos para tornarmos uma sociedade mais justa, igualitária, equânime. Nós fazemos isso através de incontáveis horas de serviço empregados à nossa comunidade para causar mudança duradoura e impacto positivo na vida das pessoas. Nós entendemos que juntos nós vemos um mundo onde as pessoas se unem e entram em ação para causar mudanças duradouras em si mesmas, nas comunidades e no mundo todo. E é para isso que o Rotary serve. Mas ser homenageado por esse dia magnífico, porque nós temos uma lei, é muito importante, sem dúvidas nenhuma. Mas nós temos que lembrar o que nós realmente somos reconhecidos. Nós somos reconhecidos porque há 35 anos nós fundamos, juntamente com outros países, a Iniciativa Global de Erradicação da Polio. Nós já investimos mais de 10 bilhões de dólares para vacinar mais de 3 bilhões de crianças no mundo todo, em mais de 122 países.
O mundo hoje está prestes a ter a segunda doença humana erradicada do planeta, através do Rotary e das nossas parcerias com a Fundação Bill e Melinda Gates, a ONU, OMS e muitas outras organizações. Mas nós temos como maior prioridade externa da nossa organização e nós não iremos parar enquanto tenhamos uma única criança que não seja vacinada. Se engana quem pensa que a polio acomete somente os adultos, as crianças, acomete os adultos também. Recentemente, em 2022, nós tivemos um caso de um adulto nos Estados Unidos que não foi vacinado, contraiu o vírus da polio. A polio, embora não tenha cura, tem vacina e nós precisamos trabalhar de forma incessante, incansável, para que essa realidade seja revertida. Enquanto tiver uma criança vacinada, todas correm risco. Nós precisamos fazer com que essa iniciativa e os esforços do Rotary sejam replicados, que esse conhecimento, esse know-how adquirido por mais de 35 anos para resolver justamente erradicar a segunda doença humana do planeta, e estamos quase lá, nós chegamos a ter 2 casos somente de polio selvagem e agora nós temos ainda 21 casos. Tivemos uma regressão em função da pandemia e de algumas guerras que ocorreram, mas nós estamos lá. E eu não sei qual vai ser o próximo passo quando nós conseguirmos essa façanha, mas eu sei que não vai acontecer sem um rotariano à frente de uma iniciativa tão importante como essa, e de vereadores e do Poder Executivo juntos, para que possamos fazer mais e possamos fazer melhor. Porque nós somos o Rotary e nós somos pessoas em ação. Meu muito obrigado a todos vocês, meu muito obrigado ao prestígio do meu Colégio de Governadores, aos rotarianos aqui presentes, aos presidentes que deixaram seus afazeres para estar aqui conosco e essa Câmara nessa sessão solene. É muito importante esse reconhecimento porque garante mais energia, combustível, para que possamos trabalhar em prol da nossa comunidade, tornando a nossa comunidade aqui em Bauru também mais justa. E para prestigiar e devolver essa homenagem, eu gostaria de dizer que o nosso distrito, 4.510, prefeita, ele abrange desde Pederneiras até o norte, praticamente fazendo fronteira com o Mato Grosso do Sul, depois pegando ali Panorama, descendo para Mirante, Rosana, Primavera. E nós temos vários quilômetros quadrados. E nós deslocamos a nossa conferência distrital do Distrito 4.510, que ocorrerá no dia 8, 9, 10 e 11. Vocês todos, autoridades, estão convidados para Bauru. Nós faremos no Bay de Plaza Hotel, em homenagem e agradecimento a todos vocês. Muito obrigado a todos vocês. Imaginem o Rotary e juntos faremos tudo isso acontecer. Muito obrigado. Nós agradecemos a presença de todos os rotarianos nesta tarde, que estão aqui presentes. Conte sempre com essa casa, com os demais vereadores, para as parcerias. Agradecemos também a presença da prefeita, de todas as autoridades aqui presentes. Encerrado esta homenagem, solicitamos aos senhores vereadores que permaneçam depois ao plenário para que a gente dê sequência à nossa sessão ordinária. Essa sessão solene está encerrada às 16 horas e 30 minutos.